Hoje queres falar de um fenómeno que nem todos os colecionadores de livros sofrem, que é o ter mais do que uma edição de um livro. Eu até bem há pouco tempo iria dizer que achava que isso era. Não era algo que me interessasse. Que era ridículo ocupar espaços distantes com mais do que uma edição do mesmo livro. No entanto, não quero dizer que eu tenha mudado de ideias no geral e na maior parte dos livros. Acho que não é a coisa mais sensata, porque eu estou sempre a pensar que as estantes não esticam. Mas há certos e determinados livros em que eu me vejo com vontade de ter mais do que uma edição, às vezes porque tenho em português e quero ter em inglês, outras vezes porque quero literalmente colecionar mais do que uma edição. Por exemplo, eu comecei a fazer isso com O Senhor dos Anéis. Eu tenho O Hobbit em português. Tenho o Hobbit com a capa do filme. Tenho o Hobbit com a capa ilustrada pelo Alan Lee, em que é uma edição ilustrada pelo Alan Lee. Eu espero mostrar isso num vídeo brevemente, todos os meus livros do Tolkien, e depois vocês veem a quantidade de coisas que eu tenho que eu não preciso. Mesma coisa com O Senhor dos Anéis, tenho os três volumes. Portanto, Irmandade do Anel, As Duas Torres, Regresso do Rei, em português. Tenho mais três edições, umas edições americanas com umas capas com uma história muito particular, e que eu não me vou ler livros deles, mas também nunca vou ler aquela edição. Tenho ainda uma edição com a capa do filme. Tenho uma outra edição de capa dura do Senhor dos Anéis, que tem os três livros. E ando a pensar ainda numa quarta edição, ilustrada pelo Alan Lee, eu já falei várias vezes dela aqui no canal, ao longo dos tempos, que é assim tipo aquela cerejazinha assim, acima do bolo, ou a cenoura, numa coisa que. Onde eu quero muito esse livro. Se eu preciso ter mais do que uma edição dos livros? Não, não preciso. Mas lá está, há aqueles livros que eu quero ter mais do que uma edição, porque, por exemplo, no caso do Senhor dos Anéis, uma das próximas 10 edições que eu gostava de ter uma edição das que têm as novas correções, porque toda a obra do Senhor dos Anéis foi revisto em 2004 e todas as edições que eu tenho são anteriores a essa revisão, portanto eu gostava de ter uma edição revista. Se me vou livrar de alguma das que tenho? Não. Depois, ainda estava a pensar há uns tempos, eu acho que não se consegue ver aqui, é uma trilogia do Garth Nix, uma trilogia de fantasia, em que eu tenho os três primeiros livros publicados em português. Eu adoro essa trilogia, uma das minhas trilogias favoritas de fantasia. E depois existe a continuação da história em inglês, que eu tenho, em edições diversas. Tenho dois livros em paperback, tenho um livro de capa dura. E agora ando a pensar que gostava de ter as edições que têm uma ilustração na capa e que é a versão que tem a capa australiana. O autor também é australiano. Não quero dizer que isso seja relevante aqui para isto, mas eu realmente gostava. Eu dou por mim a querer a comprar, portanto, os dois, portanto, o segundo e o terceiro livro da trilogia Seven Waters de Juliet Marillion em inglês também. Não quero dizer que eu me vá alguma vez livrar das edições portuguesas, porque eu adoro aqueles livros, mas no caso do primeiro eu já o li em inglês e tenho uma edição em inglês porque houve uma altura em que eu deixei de ter edição portuguesa. E eu não consigo livrar daquela edição. Já houve uma edição, uma capa fantástica do primeiro livro de Seven Waters. Existe uma edição dos 10 anos, comemorativa dos 10 anos, que tem um cisne na capa que é absolutamente linda e que eu também já ponderei em comprar, mas depois pensei assim: não, se queres comprar, vais comprar os dois que te faltam. E depois, se quiseres pensar nisso, deixas isso para uma outra altura. Porquê? Porque eu tenho os últimos três livros em inglês
E gostei muito, eu gostei muito da escrita da autora em inglês e fiquei a pensar, ok, já que tenho quatro livros em inglês desta série, eu podia completar. Mas será que eu preciso de comprar mesmo aqueles livros? Necessariamente não preciso. Se eu quiser comprar livros novos, coisas que nunca li, é uma coisa. Se não tenho necessidade de comprar livros, a luta é esta. E acontece-me não com muitos livros, felizmente, mas acontece-me especialmente com livros favoritos. Agora se perguntarem, ai, tu e não quer aqueles livros favoritos que tenham coisa e que leste em inglês e que agora se serem português não queres comprar a edição portuguesa? Não. Não, isso não acontece. Mentira. Isso acontece-me com uma autora. Eu li, quando o livro saiu, um livro que se chama The Obsession, que é da Nora Roberts. Eu já li muita coisa da autora em inglês e também já li muita coisa da autora em português. Eu li o livro quando ele saiu. Depois, li não, ouvi em audiobook. Depois, comprei o livro, porque esperei que saísse a versão em paperback, a versão do bolso. E comprei o livro. Voltei a ler o livro. Continuei a adorar o livro. E agora, recentemente, comprei o livro em português. Vou oferecer à minha mãe, mas comprei na mesma o livro em português, porque eu acho que é um dos melhores da autora e que merecia ser lido pela minha mãe. Ela não lê inglês, portanto. O que é que acontece? Como os livros da Nora Roberts aqui em casa ficam todos na minha estante, agora tenho duas edições. Se eu preciso das duas edições, não. Se eu vou ler livro de alguma, não. Até porque a capa em português é absolutamente abominável. Mas não, não me vou ver livro nenhum. Não sei, queria partilhar os meus poucos pensamentos sobre isto e gostava de saber a vossa opinião. Se também sofrem deste mesmo mal de querer ter mais do que uma edição do mesmo livro, se isso vos passa completamente ao lado, ou se há aqueles livros que vocês gostavam de ter alguma edição especial, e se gostavam de ter uma edição especial, o que é que fazem à outra? Se vêem o livro dela, se não vêem, se vos interessa ter edições especiais, digam-me tudo nos comentários e até ao próximo vídeo.